da sua carreira, tá bom? Claro que não. Como eu disse, é momentos difíceis. A minha mãe sempre fala que é a árvore que tem frutos que as pessoas sempre querem atingir. E é difícil quando você... No começo era referência para muitas pessoas e por conta de muitas mentiras